Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos lá para mais um vídeo hoje especial Halloween, não é? Vamos ter aqui uma estreia aqui em Killing Floor. É de zumbis. Eu pessoalmente não gosto nada de jogos de zumbis, que eu sou muito assustadiço. Mas pronto, não sou muito bom nestes jogos. Mas como é Halloween, pronto, decidi trazer uma coisa mais fora do normal que eu costumo trazer. Trazer de Killing Floor, e o Gélio, o Álvaro, Flávio, Gamer, o Arley, eles são capazes de gostar, mas aí o Leonardo acho que também joga, também gosta disto. Eles são capazes de gostar, e mais alguns. Eu não jogo nada a isto, vou já avisar. Vai ficar em estreia, para quem quiser ver, mais logo. Quem quiser acompanhar comigo. Mais logo à noite eu vou pôr o vídeo em estreia, quem quiser acompanhar comigo. Depois eu vou postar a hora, que eu ainda não sei a hora que pode ser, mas eu vou postar. Depois da hora, deixa lá ver um cenário assim que eu veja que é mais ou menos este. É grande coisa, mas é um qualquer. Okay, pode ser, vá. A casa. Uf. Eu não jogo nada a isto. Jogos de zumbi a partir ao gel. Gel e Álvaro. Mais dois ou três que estão aí que vocês já sei que vocês adoram esta porcaria. Quer dizer, não sou muito fã. É que não desgosto dos jogos, não é? Não sei jogar. São jogos assim de, muito violentos. Muito violentos para mim. Não gosto de coisas de violência. Violência, sou contra a violência. Não se esqueçam de visitar o nosso site. O jogo não está lá, mas vai estar disponível para vocês, grátis, como é óbvio. Tudo grátis aqui. É o like, é grátis. É tudo grátis. Cala a boca. Ah, gosto disto. Hector, não, não estou aí. Ai, minha mãe do céu. Fugir. Oh, meu Deus, ai, vai, vai-te embora daqui, meu. Aqui também. Opa, vamos embora. Mais pá, xiii, Jesus! Faz daqui, faz daqui! Faz! Já foste! Jesus! Meu Deus, pá! Olha aquele! Grandalhão! Grandalhão, durei quantos segundos? Durei quantos segundos? E 10 segundos? 10 segundos já nem é mau. Já nem é mau, 10 segundos já é uma coisa. Vais ver que se na segunda dorme mais 10 segundos. Ah, eu não gosto deste gajo. Não broca. A minha cara assim mais. Nice. Aí vai ela. É susto, olha para isto. Deus me livre. Quem gosta destes jogos, pá. Jesus. Ui, esconde. Onde é que eles vêm? Álvaro, ajuda-me aí, pá. Vocês é que percebem desta merda? Eu não percebo nada disto. Custo por. Faz daqui, faz. Isto pode hurt someone if he acts careful. Faz daqui, faz. Come find me. Acho que as mais, meu. Pô, onde é que mais aos gajos, meu? Morre aí, desgraçado. Morre aí, desgraçado. Epa, está mais que as mais. Bate e morre daqui, meu. Ui, Deus me livre. Mais aos gajos, pá.
Deus, pera. Vai-te embora daqui, ô gordo. Mata o gordo. Isso, mata o gajo, isso. Morre, gordo. O gordo é lixado, não? Ai, se encheu da mosca. Lovely big guns. Lovely big guns. Vamos lá, as big guns. Onde é que é? Para aqui? Onde é que mandas, pá? Vou apanhar isto, o que é isto? Boa, é sempre bom. Olha o like aí, pessoal. Não jogo nada, mas olha. Vocês não esqueçam aí do like, é? Guys, I want to get out of here. Vamos aqui, machinete, 140. Pode ser esta. Gosto de pôr luzes a pescar. Ui. Sei, sei. Esta porra são mais caras, mais, meu. Daqui, animal. Ixi, mal livre, são piores que sei lá o que vocês, pá. Epá, onde é que vêm tantos desgraçados, man? Já não fui a tempo. Sacaninhas da rede de bichos mais esquisitos, man. Rais, parta para isto, man. Está um coisinho que dá para a vida, não dá? Sim, acho que é um coisinho. Acho que é esse, o 5. Acho que é o 5 dá vida. Acho que é. Pá, não liga, sou muito novo. Sou muito novo isto. Muito novo. Vamos já. Vai-te embora e deixas-me aqui sozinho, não é? Obrigadinho, ó jovem. É só amigos que eu tenho. Onyx. Cala a boca. Por de bicho de merda. Receba! Onde é que tu apareceste, seu cara de boi? Receba! Fogem ainda no ar estes sacanas. Onyx. Ai daqui, man. Vai-te embora, my man. O Onyx. Watch out for me, boys. Morre, desgraçado. Morre. O resto. My man, fone, cacete. Vocês desaparecem daqui. Vocês desaparecem daqui. Como é que é isto lá? Como é que é isto? Pá, ajuda-me. Ah, já percebi. Já percebi. É mesmo machado, machado. Machado, é machado mesmo. O que vocês querem, pá? Mas pá, estou muito mal. Vai embora, anda lá com isso.
preso aonde, pá? Então, agora não andas, pá. Shift your asses, guys! Time's getting short! Isto era preciso se ele andasse. Não andem, cravou aqui, bandido. Opa! Vamos sair daqui. Engravou aqui, olha. Não sei o que é que se passou. They're guns, boys. You know what to do with them. Pronto, agora ficou aqui engravado, gajo. Deve estar aqui de cima disto. Anda cá. Vai de pescoço. Anda cá, eu gosto de vocês. Anda cá, isto é a mesma martelada. Isto aí. Anda cá. Anda. Devia estar acima da grada. Where the hell is she? O que é que tu queres? Ah, mãe. Quantos é que são? Anda cá. Ah, mãe. Ah, anda-me, que linga. Morre isso, desgraçado. Morre! Olha que o jogo está engraçado, né? Anda cá, jogo! Toma aí! Morre! Onde é que vocês andam? Quer matar? Anda cá! Toma aí! I like the big ones, don't you? Ah! Onde é que é agora? Para aí! Anda lá, meu! Só andas isso! Opa! Vamos lá ver o que é que tem para aqui. Uma espada! Katana! Ui, uma katana! Ixi, está! Ai, a motosserra, mamena! Ai, do Golden Axe, pá! Isto é do Golden. Ah, mas esta merda! Isto é espetáculo! Isto é espetáculo! Is it? Ah! Ah, isto é o coisa. Olha o gastar ali já. Vai de machado. Vamos embora daqui. Do a good job and I'll be waiting. Mais que as mães já. Oh, querem ver? Mais que as mães já aqui. Sacanas, pá. Deus me livre. O que é que tu queres? Toma lá. Anda, o que é que queres, pá? Olha, mete agora. O quê, pá? Morre toda a gente. Eu morro ressuscido. Isso aí, morram todos aí. Ai, gritar para um lado que eu cá sei, pá. Ai, morram aí, seu desgraçado. Quem é que manda aqui? Não é que o gajo apareceu, meu? Que é bicho mais feio, meu. Não é que ela peça nada. Poxa, coisa mais feia. Não sei como é que o João pode gostar deste estilo de jogos, pá. Ó, João. Haja coração, não é? Vamos embora, mano, não temos medo deles, pá. Temos medo deles. Come on, if you think you're hard enough. Ai, não mora aqui. Watch out for me, boys.
Marca as mães. Resolve o vosso problema. Que é esta mãe? Ai, te encher, pá. O quê? Não é. Morre isso, desgraçado. Como é que é mais? Lovely big guns. Lovely big guns. You'll need more money for that piece. Da merda. Pra merda. Nada. Estás com sorte, não te posso matar. É a tua sorte. That's some good stuff I sold you. Put it to good use. Lá está o gajo a assobiar ao diabo. Vem ele, sacana, pá. Opa, vai embora daqui, pá. Vai embora daqui, bora daqui, meu. Mais que as mães vão se catar, meu. Vamos para a merda, meu. Vai, tem cheiro. Ai, morre aí, morre aí toda. Anda aí, toma, toma aí, morre, cabe todo. Morre. Cá tu também, que queres, ó gordo. Morre, desgraçado. They're all dead. It's time to go shopping. Ai, te enchia também, pá. Jesus, pá. Agora é que dá para mudar. Uma katana e uma foice. Motosserra. Ih, a motosserra, my man. Motosserra, seja. Não dá, motosserra. Ah, não dá. Outra vez. Outra vez, meu. Ah, tá, espera lá. Ah. Como é que dá? Granadas. Maio. Do a good job and I'll be waiting. Eu tenho cheiro também. Pequenas, pá. Ai, tem embora daqui, ó, melga do caralho. Vou já tratar-te. Ai, gritar lá para o lado que eu gastei, meu. Gritona do caralho. Creepy crawlies, I suppose a little bastard's jump too.
Este jogo não é. Isto nem é próprio para cardíacos, não é esta merda. Fornix. Deus me livre. É tu queres, pá. They're all dead. It's time to go shopping. Ah, cool death. Estes cá estão a matá-los só, desgraçada. Shots running. Get a move on. Toma um chip, pá, que tu queres mais também. Oh, chata de caraças. Aqui. Queria comprar um novo. Não, este não quero. Este. Do a good job and I'll be waiting. Stitch that, you arsehole. Acho de porra de merda, man. Foda. Na cac. Está, mas que susto que eu apanhei agora. Pô, nem que. Ai, tem cheiro ao macacos do diacho, pá. Desgraçados, vá. Gordo caraças. Eba. Queres, pá? Ai, te cheiro, merdas. Sacanas, pá. The shop is open, boys. Come get me. Sacanas, pá. São lixadas, é? É para aqui. Os gráficos do jogo até são maneirinhos, é? Get a move on! Para onde, pá? Vê? Aqui. Manchete, mas eu não queria uma manchete, queria aqui uma. Big guns, boys. Ah. Olha que vai ser. Ai, sacana, matou-me. Sacana, que grande besta, man. Pua, niggas. Eu não sabia que o gajo vinha aqui, como eu não conheço o jogo. Tramou-me bem o gajo. Tramou-me muito bem. É só para vos dizer que aqui está um frio, nem vos digo nada. Ombriola, estou de manga curta, mas estou em casa e estou puxadinho aqui, mas está um frio. Vou-vos dizer uma coisa.
Vai, agora vamos para o outro lado. Vai, dá um. Dá um que não se vê, um boi. Ui, Jesus. De noite. Deus me livre. Que medo. Puta que pariu. Onde é que eles andam? São mais que as mães? Não gosto nada deste cenário. Nada. Oh, já vem aí. Toma aí. Olha, vai te encher, pá. Mais que as mães, meu. Ei, vai lá, logo dois. Vai de machado. Machado é a melhor arma. Para mim é. O que tu queres? Vamos lá. Cala a boca tu também. Olha, mete agora. Na cá. Deixa eu vir. Better get close to me. Enchia, meu. Mete agora. Quem tu queres? Também vais morrer. Olha, mete gordo. Olha, mete agora. Está a gostar do jogo ou não? Escreve aí nos comentários para se estão a gostar ou não. Se não estão, pá, olha. Deslike. Deslike para cima aí. Eu sou o mesmo número já está na hora. Quick boys! Pá, cala a boca! Anda tu, porque é que não me estou a andar? Olha a mela agora! Ora anda. Isto por. Não há mais nada. Next wave. Será que passa desta? That's some good stuff I sold you. Put it to good use. Tá de noite. Tá de noite que mais estrela, meu. Não se vê um boi. Feta merda. Pónicas. Quem gosta de jogar estes jogos de noite? Não se estresse. Toma aí. Eu nem os vejo. São pretos. Desgraçados, pá. Seus desgraçados. I hear her, but where the hell is she? I've never kissed her. Ai, tem cheiro, pá. She's been out in the sun too. Anda. Anda aí, esse espalha aí. Este porco é o gajo. É o gajo. Por aquele gajo ali com a sacana ali. Com a sacana, onde é que tu andas, pá? Anda aí. Sacanas. It's time to go shopping. Sacristas, pá.
Mais que às mais, mano. Viram? O jogo até é divertido, mas não é o meu estilo de jogo. Acho que não tenho perfil para jogar a isto. Acho que isto é mais a cara do Gel, do Álvaro e do Arla. Eles é que sabem jogar estes tipos de jogos. Eu não sou muito bom nisto. Sim, tá. It was fun having you all, but you're on your own for now. Não deixaste trocar, seu bandido. Vamos que vamos. Aí tem cheia, meu. Vai estar lá para o lado. Vou esconder aqui, pera. A bug! Someone step on it! Essa porra pequena do caraco, vá. Toma aí, morre aí. Pequenas, vá. Pior que será o que estes gajos, mano. Onde é que... Arre, seu desgraçado. I like Cara. Big ones, don't you? Don't you? Então agora vamos que vamos. Vamos que vamos. Não sei se a gente chega lá a tempo. 30 segundos. Ai, 20 segundos. Não me parece. Não me parece. Mas... Good stuff I sold you. Eu disse. Put it to good use. Eu disse que não dava. Bacanas. Bandidos já. Não se esqueçam mais logo que estarei aqui no canal Killing Floor. Aqui com o Noob a jogar. Vou gostar deste jogo, pá. Já aprendi por a cura. Watch out for me, boys. Ok,
ficar mais... Anda aí! Epa, são mais que as mães, meu. Mais que as mães, só. Comam aí tudo, comam tudo, seus salvagens. Desgraçados, pá. Poxa. Desgraçados do caneco, pá. Comem gajos todos, já viram? Fone. Como é que tem? Estou a gostar disto ou não? Ah, não sei se estão a gostar, senão eu não tenho jeito nenhum para jogar estes jogos. Mas prontos. Mas pronto. Ah, escuro. Sempre escuro. É um helicóptero. Vais ver. Chuva. É tu que és, sua besta. E gosto é de machado. É mesmo machado. Anda cá. Anda cá. Anda cá, sem pescoço. Caça pescoço. Toma! Isso! Mato caraças, pá! Eu tenho que me esconder deles, pá! São mais que as mães! Ai, que encher, pá! Opa! São mais que as mães, tô caraças, pá! Mais que as mães! Ai, logo três de uma vez! Ih, os selvagens! Aqui, pá! Toma! Está ali o gajo, está o gordo. O gordo. Ah, bebê, o quê, pá? Morre esse desgraçado. It's time to go shopping. Tem de ter tudo calado. Ranhosa, vê lá se ajudas um gajo. Só falas, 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 mas fala fazer alguma coisa que é bom. Tá bem, a velha. Eu fico sempre a 10 km da merda da Store, meu. Phoenix, para esta merda. É para onde? Guys, I wanna get out of here. Ah, tá ali, vá. Ainda tem 20 segundos, vá lá. Não, acho que nem 20 segundos tenho. Ah, tenho aqui qualquer coisa. 12 segundos. Também não tenho nada para comprar. Ah, vamos sair daqui desta merda mesmo. O anexo aqui dentro morro. That's some stuff I sold you. Put it to good use. What a good use. Just quer comprar alguma coisa. Opa! Bandidos de merda, pá! Desgraçado a minha vida. Pá, ainda não morreste? Ai, ai, tá dando um trick, mas já morreu. Ah, são vagens, pá. Come and find me. Cala a boca. Ordinária. Olha o papa grande. Grande. Mais que as mães, meu. Bitch again. Anda cá, anda cá, anda cá, anda cá. Já vai a cabeça. Oh, Berinás, estás mal, é? Cuidado, morre aí, morre. Olha este. Toma. Toma aí, morre, desgraçado. Toma. Toma aí, outra cabeça, outra cabeça, outra cabeça. Toma! I want you close, babe. Anda aí, anda aí. The shop is open, boys. Come get me. Shopping boys.
Não tenho muito jeito para isto, pá, mas olha, se não gostarem, temos pena, olha, é o que há. Como é Halloween, pedi já bom Halloween para vocês todos. Agora é que vai ser. É, filha. Está a cortar madeira. Uhul! Limpa, limpa. It was fun having you. But you're on your own for now. Vai a casa de lá. A casa, safado. Shoot the bitch, she's doing more editing. I like motosserra. Lovely big guns. Pois é. Pois é, bebê. Guys, I want to get out of here. Yes, do you? Just sit aqui. Mãe, que construção é uma porcaria daqui. Lá. You're no friend, Bruno. You can't carry that. Okay, carry that. He's gonna hurt someone if he ain't careful. Vamos aguardar alguém, ah, pois pode. Acho que venha um carro. Até que vai já ficar sem cabeça, anda cá. Toma. Ah, que estes bandidos, não gosto nada destes caras de coa paisana, pá. Estes do diacho, pá. Gritar para o lado que eu durmo melhor, meu. Onyx. Que caraça, pá. Onyx, mesmo. Queria safar, mas não consigo. Bem, espero que tenham gostado do bocadinho. Não foi grande, mas olha, foi o Seven Joe. Espero que gostassem do vídeo. Aqui no floor. Aqui dos Games Fish. Desejo a todos um bom Halloween. Já sabem, likezinho. Partilhar o vídeo. Inscrevam-se no canal. Oi!